Estou aqui no estande da Guaçu, Utilidades para Casa, e o chefe Alexandre vai preparar aqui, ó, pessoal, um shimeji. E como chama esse equipamento aqui? Chamado grill oriental. Grill oriental. E qual a diferença entre usar o grill oriental para o preparo dos alimentos? A diferença é que você está usando o grill oriental porque aqui você tem alta temperatura. Então tudo que quiser fazer, você vai fazer com uma praticidade imensa. Podendo fazer a carne mais rápido, né? Conseguindo selar mais rápido, dar outro sabor. Mas não só carne, tudo que quiser fazer no grill, você faz com uma praticidade imensa. Podendo fazer pizza, batata, pão de queijo, coxa sobre coxa, outra coxa, no meio da asa, o que quiser com essa praticidade. Sem usar o óleo, tá? E sem dar sujeira dentro da sua casa, apenas usando água, tá? Tudo que for fazer. Então, vamos colocar aqui agora um pouco de shoyu, tá? Cogumelo. Vamos colocar aqui agora um pouquinho de pimenta do reino. E o pessoal de casa, onde pode comprar esse equipamento maravilhoso? Pode estar comprando pelo nosso site, tá? É só entrar no site www.guaçuhome.com.br. Comprando desses no Dia dos Namorados, nós estamos com promoção, tá? Comprou o grill, vai ganhar um bichô de presente. Olha, pessoal, quer mais? Cozinhar com saúde, menos gordura e com mais agilidade por um equipamento que vai em alta temperatura? Entre no site e confira as novidades que a Guaçu traz para vocês.